E aí, meus queridos, ó, tô passando aqui bem rápido para falar para vocês uma estratégia que eu tô utilizando no Tiger e tá funcionando muito bem para mim e vai funcionar muito bem para vocês. Qual é essa estratégia? Estratégia de casas pouco exploradas. Casas que têm poucos cadastros, poucos usuários registrados. Essas casas, por ter poucos cadastros, poucos usuários, elas tendem a pagar muito mais, soltar muito mais pelo seguinte motivo. Por quê? Quando é um cadastro novo, que chega ali, deposita 30, R$ 50, ele já vê como jogadores de elite, jogadores de alto nível, tá? Porque quando você chega ali, é um cadastro novo, deposita 5, R$ 10, R$ 15, ele já te vê ali como um usuário que vai passar só pelo momento e não vai voltar, tá? Escuta o que eu tô te falando, rapaziada. Eu testei essa estratégia em casas pouco exploradas e deu muito certo, funcionando da forma que eu vou te passar. Já por ela ser uma casa que tem pouco cadastro, poucos usuários, elas tendem a pagar mais pelo seguinte motivo. Você vai cadastrar, vai depositar um valor de R$ 30, R$ 50, quanto que for, e você vai ter ganho. Você não vai precisar fazer bolsa, você não vai precisar fazer nada, só de você jogar. Por quê? Essa plataforma quer te reter, ela quer qualificar você para um momento você depositar mais, ela arrancar tudo de você. Só que a gente é mais esperto, a gente faz dinheiro e sai fora. Eu tô fazendo isso, tá dando muito certo, vai dar muito certo para vocês. Escuta o que eu tô te falando, tá funcionando muito bem para mim, rapaziada. Vai funcionar muito bem para vocês. Então corre, aproveita, bebe água limpa, porque depois que a casa perceber que tá chegando muitos cadastros, ela vai pagar, parar de pagar. Então aproveita logo.